Olá, telespectadores. Bem-vindos novamente ao programa CPLP na ZMN. Como já sabemos, este programa tem como objetivo apresentar as últimas informações ocorridas na comunidade e dos países de língua portuguesa. Iniciamos com a primeira informação. Durante a comemoração do Dia Nacional dos Veteranos, foi recordada a memória dos heróis e mártires. O governo agradeceu a participação de todos os veteranos e convidados nesta celebração. A comemoração do Dia dos Veteranos decorreu nesta terça-feira no Palácio do Governo. Na ocasião, foram hasteadas não apenas a bandeira nacional, mas também as bandeiras das Falintil, Fretilin e do Conselho Nacional de Resistência de Timor-Leste. Após o içar da bandeira, deu início uma marcha até ao Centro de Convenções de Dili. Participaram na marcha o primeiro-ministro Taormata Ruak, presidente do Parlamento Nacional, Arão Noé, major-general Lere, comandante-geral da PNTL, veteranos e sociedade civil. Expresso-me o meu respeito a todos os veteranos, já com uma idade avançada. A sua presença nesta cerimônia é a honra para mim, em particular às novas gerações. É com muito orgulho que quero dar as boas-vindas aos nossos colegas veteranos australianos. Existe uma forte relação entre os veteranos de ambos os países. Antes de instituir este dia, como o Dia dos Veteranos, fomos buscar ideias a quando da comemoração do Dia da Austrália, o Anzac Day, o dia 25 de abril. Marcha cá, Lorong, Veteranos Australianos, 25 de abril. O chefe de delegação dos veteranos da Austrália, Michael Stone, um dos participantes na cerimônia, destacou o fato da história dos veteranos ser substancialmente diferente da de outros países. Pediu ainda a todos os veteranos que preservassem a história às futuras gerações. E história Timor-Leste é história única para a Mate. A história de Timor-Leste é uma história única no mundo. Não a podemos comparar com a do meu país, dado que ela é diferente. Estamos aqui com humildade para expressar o nosso reconhecimento aos veteranos pelo seu sofrimento durante a resistência, nomeadamente os que perderam a vida. Durante a cerimônia, o secretário de Estado dos Assuntos atribuiu ainda aos veteranos o cartão de acesso ao fundo petrolífero. Segundo Zil Monteiro, o documento visa permitir aos antigos combatentes o acesso ao fundo dos veteranos, garantindo desta forma o fundo a futuras gerações. Participaram nesta cerimônia os representantes do Conselho de Veteranos dos 12 municípios, incluindo a Raioa, membros do 8º Governo, deputado da 5ª Legislatura, Corpo Diplomata e Veteranos da Austrália. O primeiro-ministro de Portugal desejou as melhoras aos primeiros infectados com o coronavírus no país. António Costa recomendou a calma e serenidade aos portugueses e disse confiar no sistema de saúde do país. Creio que todos temos consciência que, obviamente, tratando-se de uma epidemia de escala global, necessariamente Portugal haveria de ter casos confirmados. A primeira palavra que eu queria dirigir é sobretudo às duas pessoas que neste momento aqui foram detectadas, quem foi confirmado a contaminação, desejando-lhes as melhoras e expressar também às respectivas famílias, aos amigos, a nossa preocupação e a confiança no nosso sistema de saúde, em todos os seus profissionais, que seguramente estarão à altura de enfrentar esta situação. E redobrar o apelo que temos que fazer todos uns aos outros para prevenirmos os contágios que, mesmo de uma forma inconsciente, podemos todos nós estar a fazer uns aos outros. E é isso que temos que cuidar. Nestes casos, foram seguidos todos os procedimentos que estão previstos? Foi a entrada deles no hospital e a forma como foram feitas as análises, tudo decorreu conforme esperado? Não, tudo decorreu conforme esperado. Um deles, aliás, sendo profissional de saúde, teve particulares cuidados. E acho que é isso que todos temos de fazer, estar conscientes do risco, mas também manter a calma e a serenidade. A principal recomendação que eu gostaria de fazer a todas as pessoas é que cada pessoa que tenha tido contacto com alguém que esteja contaminado ou que venha a saber que
teve esteja contaminado, seja particularmente atento aos sintomas que tem, e em caso de sintomas, o que deve fazer é recorrer à linha saúde 24. E a partir daí, seguir as instruções que a partir da saúde 24, os médicos darão para a forma de encaminhar o tratamento das situações. Isso é muito importante, porque se corrermos todos para um centro de saúde ou se corrermos todos para um hospital, arriscamos-nos a, se formos portadores, estar a transmitir involuntariamente a outros, ou não sendo portadores, estarmos a contaminar, a ser contaminados por outros que eventualmente estejam contaminados. Portanto, linha saúde 24 tem que ser a porta de entrada para todos estes casos. Relativamente a estas situações, está localizada que são duas pessoas que vieram muito recentemente do estrangeiro. Vamos adotar, relativamente aos voos provenientes de Itália, as medidas que já tínhamos adotado para voos provenientes de outras regiões, tendo em conta que hoje está estabelecida a prevalência de situações com origem em visitas recentes ao norte de Itália, sobretudo. A coordenadora do Partido Bloco de Esquerda de Portugal, Catarina Martins, defendeu que a preparação para o surto do coronavírus é uma prova de que Portugal precisa de um Serviço Nacional de Saúde público e forte. No momento em que o nosso país se prepara, como o resto do mundo, como não podia deixar de ser, para uma epidemia, que aí está, aqueles que andaram a atacar sempre os hospitais públicos, a dizerem que não importa se é público, se é privado, não os vemos. Aqueles que defenderam mesmo que os hospitais deviam ser privatizados, esses mesmo, quando o país se prepara para uma epidemia, não vão exigir nada aos hospitais privados. Vão exigir tudo aos hospitais públicos do Serviço Nacional de Saúde. E se alguém precisava de uma prova de que precisamos sim de um Serviço Nacional de Saúde público, forte, ela aqui está. Porque é de quem dependemos. A DECO dizia no outro dia que os seguros de saúde não cobrem as despesas de uma epidemia, de um vírus novo. Os hospitais privados que têm contratualizações sabem que os vírus novos não fazem parte da folhinha da contratualização. É impossível. O que é novo não faz parte da contratualização. Quem é que estará sempre e terá de sempre de estar preparado para todas as circunstâncias, para tudo o que possa acontecer, o Serviço Nacional de Saúde Público? Alguns imigrantes chineses em Portugal estão voluntariamente em isolamento depois de terem regressado da China. O embaixador chinês em Lisboa admitiu que a comunidade se está a esforçar para combater a epidemia. Desmistificar a relação entre a comunidade chinesa e o novo coronavírus foi o objetivo da campanha lançada esta sexta-feira no Martim Moniz, em Lisboa. A diretora-geral da Saúde, o embaixador da China em Portugal e o vereador dos Direitos Sociais da Câmara Municipal de Lisboa demonstraram solidariedade pela comunidade chinesa que vive e trabalha em Lisboa em estabelecimentos comerciais, de hotelaria e restauração. Graça Freitas deixou a garantia de transparência das autoridades portuguesas na divulgação de possíveis casos positivos do novo coronavírus em Portugal. Nós diremos de imediato quando houver um caso positivo. É um compromisso das autoridades de saúde portuguesas, do Ministério da Saúde, do Governo de Portugal, transparência e comunicar de imediato. Se houver outros coronavírus, não diremos, porque esses são os habituais, como a gripe, como a rinovírus, como há muitos outros vírus a circular neste momento. Questionada sobre a situação em Portugal, a Diretora-Geral da Saúde respondeu: nós estamos a fazer tudo para conter um caso, ou seja, para o detectar precocemente e para o encaminhar em segurança para um hospital onde vai ser isolado e vai ser testado. Esse é o protocolo português e, portanto, tudo, mas tudo faremos para todos os dias recebemos centenas de chamadas de médicos e de profissionais de saúde que pensam que têm um caso suspeito. E quando os nossos segundos médicos e terceiros médicos validadores acham que esse caso suspeito pode ser de facto suspeito, é enviado a um hospital onde faz análises. E neste momento tenho-vos a dizer que já recebemos centenas de chamadas, de dia e de noite, e validamos cerca de 60 casos como suspeitos. E até à data todos foram negativos. A resposta das autoridades portuguesas será proporcional à evolução do Covid-19 no país.
têm que ser medidas proporcionais a esse grau de risco, porque a tranquilidade, o não haver uma epidemia também social, uma epidemia também económica, uma epidemia do preconceito, uma epidemia da má comunicação, é muito importante. Uma epidemia não é apenas um vírus ou uma doença. A diretora-geral da Saúde elogiou a decisão tomada voluntariamente por um grupo de cidadãos chineses regressados recentemente da China. Ficaram em isolamento profilático nas suas casas para evitar alarme social e, de forma generosa, não preocuparem os outros cidadãos das suas comunidades em Portugal, sublinhou Graça Freitas. O novo vírus, designado Covid-19, provocou até agora 2.858 mortos e infectou mais de 83 mil pessoas em vários países. Em Portugal, a Quinta da Moenda não era mais do que um espaço tomado pelo mato nos anos 90. Samuel decidiu transformar o terreno num bosque nativo, num processo sempre de mãos dadas com a natureza. Há mais de 20 anos, Samuel criou na Quinta da Moenda, em Vila Nova de Paiares, um refúgio para animais abandonados. A quinta agrícola estava também em lau abandono, dominada por acácias e mato alto. Para garantir a proteção dos cães e gatos contra um possível fogo, decidiu começar a criar um bosque de árvores nativas. Volvidos vários anos, a maioria dos animais foram transferidos e Samuel acabou por se dedicar por completo àquela floresta, criada ao longo de duas décadas, de mãos dadas com a natureza. Era muito desigual na sua aparência. Portanto, tinha zonas dominadas por acácias, tinha zonas de mato alto, tinha uma zona de pinhal, mas nenhuma dessas zonas tinha gestão. Portanto, em todas essas zonas tive que intervir de formas diferentes, consoante aquilo que tinha em mãos, digamos assim. De facto, era um jovem com poucos, que variava entre poucos e nenhums conhecimentos. Olhando para trás, como muitas outras coisas na vida, a ideia que dá é que poderia ter feito melhor se soubesse o que sei hoje, mas lá está, para saber o que sei hoje, tive que fazer isso e tive que passar esse tempo. Claro que agrada, é um sítio portanto, que me diz muito, não é? Mas não se pode dizer que fosse uma coisa, digamos, só minha. A natureza fez a maior parte do trabalho. Aqui não se fala de plantação ou de reflorestação. Antes, um trabalho de restauro florestal, onde não se arrasa pura e simplesmente com o que existe. Retira-se aquilo que não se quer e deixa-se a natureza fazer o seu trabalho, com a maioria das árvores a nascerem e a crescerem de forma espontânea, apenas com um pequeno empurrão de Samuel. É mais deixar a natureza progredir na sua própria lógica. Estimular, às vezes, e sobretudo proteger aquilo que a natureza, em princípio, se nós não interferíssemos, já tornaria dominante. É interessante porque eu costumo trazer cá os meus alunos para mostrar como alguém que não tem formação em engenharia florestal consegue fazer melhor que muitos engenheiros florestais que andam por esse país fora, simplesmente sabendo aprender e observando como a natureza funciona. Neste momento é muito difícil espécies arbustivas que são, digamos assim, as responsáveis pela propagação dos incêndios, como as urzes, como os tojos, ou então como espécies exóticas invasoras, como as acácias, é extremamente difícil instalarem-se aqui, porque naturalmente criou-se esta camada de eras que reveste o solo e que por baixo tem esta camada de folhas que por si são suficientes para manter frescura, por um lado, e portanto toda esta folhada se mantém úmida durante uma boa parte do ano, inclusivamente durante o verão tem muito mais umidade do que a paisagem aqui em redor. E por outro lado, as eras e a própria folhada são suficientes para funcionarem como barreira à entrada de propágulos, ou seja, de sementes de espécies indesejáveis. E portanto, o dinheiro que se gasta neste tipo de intervenção é largamente reproduzível e é uma mais-valia tremenda, porque deixamos de precisar de fazer intervenções aqui. Na Quinta da Moenda há uma lição que Joaquim Santos Silva acredita que o país deveria aprender. Menos arborização de raiz,
mais restauro. E essa é, de facto, a passagem, a mensagem que tem de ser passada para o país todo, para a sociedade, para o governo, porque para as empresas que doam de forma um pouco piedosa e ingênua, às vezes, muitos milhares de euros para ações de arborização, que são muito bonitas nos órgãos de comunicação social e para fazer reportagens, mas depois, frequentemente, se traduzem em praticamente nada em termos do resultado futuro dessas ações. A natureza vai fazendo o seu trabalho e só precisa de uma pequena ajuda. Com menos esforço, com menos investimento e com muito maiores probabilidades de sucesso do que iniciarmos uma coisa nova com uma arborização. Depois de mais de 20 anos a cuidar da sua floresta, que é hoje propriedade da Liga para a Proteção da Natureza, Samuel espera ver o projeto replicado em Vila Nova de Poiares e concelhos vizinhos através de uma candidatura submetida à Comissão Europeia que pretende criar ilhas de biodiversidade no meio de um oceano de eucaliptos. A apoiar a ideia está também a autarquia local, que já começa a abraçar esta forma diferente de trabalhar a floresta. E neste caso específico a floresta é assim, portanto não é uma coisa como uma fábrica ou assim que nós facilmente compramos o equipamento, chegamos lá e colocamos, né? A partir do momento em que se corta uma árvore vai demorar muito tempo realmente para repor essa árvore, mas portanto isso tem que ser um trabalho com calma, com tempo e sempre com esta linha de prevenção, planificação para fazer essa intervenção futura. Por enquanto, Samuel vai continuando a cuidar das suas árvores, como em tempos cuidou dos animais, desenhando, em conjunto com a natureza, um bosque muito diferente da quinta que encontrou em tempos e que pretende deixar para as gerações futuras. De acordo com um estudo, a desmatação e a mineração ilegais na Amazônia, no Brasil, estão a aumentar o risco de genocídio de povos indígenas isolados. O estudo realizado pelas organizações não-governamentais brasileiras conclui que a degradação ambiental e as invasões de garimpeiros cresceram no último ano nos territórios da Amazônia. Estas condições, segundo o relatório, colocam em perigo os indígenas mais vulneráveis a doenças e mais ameaçados pela perda dos territórios. O documento registra ainda que em 2019 foram destruídos cerca de 21 mil hectares em áreas protegidas. Isto significa um aumento de 113% em comparação com o ano anterior. A sessão promovida pelas três organizações contará com a presença de Devi Coponewa, líder de uma das tribos mais afetadas na Amazônia. De acordo com o sistema de monitorização, 6 terras indígenas constam entre os 13 territórios que representam 90% dos terrenos desmatados na floresta da Amazônia. No relatório denuncia-se também as políticas promovidas pela administração do presidente brasileiro Jair Bolsonaro. Assim, são reveladas a ocorrência de atividades como extração de madeira e de mineiras de forma ilegal. O mesmo documento refere que o discurso de Jair Bolsonaro tem incentivado invasões de garimpeiros e madeireiros ilegais nos territórios onde vivem esses povos. A organização refere que os efeitos dessas invasões são agravados por modificações legislativas, cortes orçamentais e mudanças em diretoriais e das chefias. A ISA assinalou que esta política, na década de 70, provocou a morte de milhares de índios por doenças e violência perpetradas pelos próprios agentes de órgãos públicos. Os povos indígenas isolados refugiam-se habitualmente na selva, vivendo sem qualquer contato com a sociedade. Doenças, violência física, saque de recursos naturais e outras agressões decimaram populações inteiras destes povos no passado. O estudo estima que existem atualmente 114 povos indígenas isolados no Brasil. Lisboa transforma-se em cenário de Bollywood nas ruas da Muraria. Os tuk-tuk sobem e descem a rua com frenesi. Os homens cortam os cabelos ao estilo de Bollywood, vendo-se poucas mulheres a passear. Bem-vindos à Muraria em Lisboa. Podíamos estar num qualquer país do sul da Ásia, mas não estamos. Na verdade, estamos em Portugal. Mais concretamente, no bairro da Muraria, em Lisboa. Na rua do Bem Formoso,
cortam-se os cabelos ao estilo de Bollywood e cheiros de incensos e de chamuças não deixam ninguém indiferente. Várias vezes ao dia, o ritual repete-se e o Centro Islâmico do Bangladesh torna-se um ponto de encontro da comunidade muçulmana da Moraria. E é também nesta união que as saudades de casa ficam à entrada da porta. Quando volta na casa, não pode ver, encontrar pai, mãe, família, mulher, crianças, e fica um bocadinho triste. Essa é a diferença de outro país. A religião hindu tem também lugar de destaque nesta verdadeira Torre de Babel, no centro de Lisboa, embora sem templo físico. Nita Kumar é descendente da comunidade indiana de Moçambique e veio para Portugal há 32 anos. É na sua pequena mercearia do Centro Comercial da Moraria, onde vende os sabores mais exóticos do Oriente, que conta que mais do que a religião, o importante é mesmo as relações humanas. Nossa religião é única, eu digo. Deus é único, é o nosso Pai. Quem fez o seu sangue fez o meu. Então nós somos filhos do único Pai. Então não temos aquela diferença que é português, é indiano, é aquele. Relação humana, mais nada. Uns metros à frente, na loja de Copila, intensifica-se o cheiro dos incensos e sentimos-nos como se estivéssemos a subir ao topo dos Himalaias. Com um sorriso envergonhado, mas contagiante, a imigrante nepalesa mostra-se apaixonada pela gastronomia portuguesa. Bacalhau, gosto do peixe, gosto tudo. Eu gosto mais que a nepalesa. A nepalesa não gosto tanto. Agora todo dia sigo com muito portuguesa e... Como é que é a comida nepalesa? A nepalesa tem comida mais arroz. E tem legume, carne, que anda muito picante também. E chama-me caril. Também tem esse caril. E portuguesa são mais comida mais boa. Não tem caril, não tem picante. Como em qualquer mosaico cultural, a comunicação é fundamental para harmonizar as relações entre as diferentes comunidades. A creche em Costa do Castelo acolhe crianças de 6 nacionalidades. Aqui, o português nem sempre é entendido e é preciso imaginar alternativas. Um livro que, por exemplo, tem uma pessoa a ir pagar ao banco para pagar a mensalidade. Uma criança a mudar uma fralda, quer dizer que é preciso fraldas, dodotes. Temos imagens com a palavra em português correspondente. Pronto, e muitas vezes é assim que comunicamos com ele. É de volta ao Bem Formoso que o Sheikh Munir, o principal líder da comunidade islâmica em Portugal, defende a necessidade dos imigrantes aprenderem a língua de Camões. Têm que sentir que estão integrados. E como é que eu posso me sentir para me integrar? Aprenda a língua portuguesa, por exemplo. Aprenda a cultura portuguesa. Aprenda alguns hábitos. Alguns hábitos que o Islão permite, porque há certas práticas, certos hábitos que o Islão não permite, aí nós nem sequer falamos sobre isso. Mas há muita coisa em comum, percebe? Então tudo isto faz importante. Tudo isto é muito importante para que a pessoa sinta-se integrada. E a partir daí, facilmente consegue-se resolver os outros problemas. Porque a prática da religião é importante, é a nossa identificação espiritual. E a nossa identificação nacional é portuguesa. Como qualquer bairro lisboeta, também a Moraria tem sofrido com o turismo e a especulação imobiliária. Para isso, alerta a Associação Renovar a Moraria. Há 12 anos atrás este bairro era um bairro vazio, que precisava de novos habitantes. Mais de metade do edificado não estava habitável. E 12 anos depois ele foi completamente renovado, mas nós sentimos novamente que o bairro está vazio, porque são habitantes de pouca duração, não é? Não só pelo turismo, mas como por residências mais luxuosas adquiridas por estrangeiros que passam só aqui 2 ou 3 meses. E, portanto, continuamos a sentir que o bairro está vazio. Alheios a tudo, a comunidade da Moraria continua diariamente a abrir as lojas, a cortar o cabelo e a fazer refeições neste cantinho asiático, no centro de Lisboa. O primeiro-ministro português evitou comentar o caso das suspeitas na distribuição de processos no Tribunal da Relação, mas admitiu que a reação ao caso é um sinal da confiança no funcionamento das instituições. Com certeza toda a gente estará preocupada. Agora, aquilo que o nosso sistema de justiça garante a todos os cidadãos é que, seja quem for que tenha prevaricado, se o prevaricou, será devidamente punido. Se não prevaricou,
terá o seu direito, naturalmente, à sua devida absolvição e à proteção dos seus direitos e ao seu bom nome. Portanto, é uma matéria que está, neste momento, sobre a alçada de inquérito, quer disciplinar, quer de investigação criminal. Confiamos que as instituições funcionem. Os juízes do Conselho Superior da Magistratura já vieram dizer que querem que Orlando Nascimento se demita. Está bem, é um assunto, como lhe digo, que é da exclusiva competência do Conselho Superior da Magistratura, para além do próprio, naturalmente, e, portanto, aquilo que temos de fazer é respeitar essa separação de poder. Olha, aqui é mesmo um caso de separação de poderes em que compete ao Conselho Superior da Magistratura tomar essa decisão. Seguramente o Sr. Presidente do Supremo Tribunal de Justiça também não se pronuncia sobre as demissões dos membros do Governo, eu não me pronuncio sobre as demissões na área da Justiça, isso compete essa gestão ao Conselho Superior da Magistratura e não há nenhuma razão fundada para não termos confiança no funcionamento normal das instituições. Pelo contrário, o que aqui se verifica é que uma situação que a ter ocorrido e que é particularmente grave não deixou de ser detectada, se existiu, e de ter a reação investigatória própria através das instituições do sistema de justiça. Acho que é um sinal de reforço da confiança que devemos ter no funcionamento das instituições. A ministra da Cultura de Portugal contestou as críticas à nomeação de Bernardo Alabassa para diretor-geral do Património Cultural. Graça Fonseca lembrou a sua experiência em gestão de património. Ouvir dizer, através da comunicação social, que o engenheiro Bernardo Alabassa vem do setor imobiliário, para mim é falsa informação. Mas está ligado, vai. Certo, mas é verdade. Mas então há uma coisa que eu gostava de dizer, que é, e os 20 anos em que ele gera património público não interessa? Não tem relevo? Pagam também. Mas um não apaga o outro, um não apaga o outro. O que eu acho absolutamente extraordinário nesta questão é duas. Primeiro, é ignorar que o engenheiro Alabassa tem muitos anos de gestão de património público. Tem um mestrado em gestão do património público. O que fez durante muitos anos foi gerir património público. Passou por outros setores, sim, teve vida para além de ser dirigente público, como muitos de nós tiveram vida para além de sermos dirigentes públicos. E o que eu acho ainda mais extraordinário do segundo nível é, ainda antes de sair o despacho de nomeação, ou seja, ainda antes de ter qualquer espécie de possibilidade de demonstrar se tem ou não tem competências para aquilo que foi nomeado, já está basicamente a ser colocado na praça pública como sendo incapaz ou indo fazer algo que nem sequer se demonstrou se é capaz de fazer ou não. Eu tenho imensa dificuldade, enfim, mas algumas pessoas saberão, certamente farão isso melhor que eu tenho imensa dificuldade em julgar ou em criticar pessoas antes de elas fazerem o que quer que seja. O secretário-geral do PCP de Portugal alertou o PS por recorrer à teoria das forças de bloqueio usado por Cavaco Silva e lembrou os socialistas de que não possuem a maioria absoluta. Eu fazendo aqui um exercício de memória, ainda me lembro da teoria dos bloqueios. Na altura, por um primeiro-ministro que depois foi presidente da República, e eu acho que é pouco avisado por parte do Partido Socialista recorrer a essa argumentação. Deve ter a preocupação, enfim, de naturalmente procurar acautelar os interesses do PS, mas também aprender esta coisa simples, é que o PS não tem maioria absoluta. E isso é um elemento, tanto que em democracia deve ser encarado com naturalidade, porque considerar cada medida que não passe, por iniciativa do Partido Socialista, que não passe, eu acho que é uma visão estreita e que, portanto, esse argumento de força de bloqueio não é acertado, não é politicamente acertado, portanto, creio que foi um desabafo, mas pronto, portanto, mas tenho esta opinião. O Bloco de Esquerda de Portugal vai organizar um Fórum das Lutas marcado para 16 de maio. O fórum pretende juntar ativistas da democracia com experiência em reivindicações nas áreas dos serviços públicos, trabalho ou ambiente.
Decidimos organizar um fórum em que as várias lutas e as várias reivindicações pudessem juntar, se pudessem ligar, pudessem conversar e pudessem dar de si as experiências e a articulação que vão tendo para uma estratégia mais vasta de reforço da nossa democracia, da nossa economia, do nosso país. Chamámos-lhe Fórum das Lutas e vamos fazê-lo no dia 16 de maio. Não é o dia dos especialistas em cada um dos setores. É o dia em que cada um de nós, especialistas e não especialistas, somos ativistas da nossa democracia e damos eco dessas lutas. E achamos que a presença de quem sabe de saúde e quem sabe do Serviço Nacional de Saúde é fundamental, porque em torno da saúde se articulam neste momento alguns dos combates mais importantes deste país e da nossa democracia em nome do futuro. O ensino de português na Universidade Britânica de Oxford está a crescer. A afirmação é do professor Bill Broadwell na celebração do 50º aniversário da criação da subfaculdade Espanhol e Português. Em Oxford está a crescer muito, não? E sempre tivemos muito apoio da universidade e sempre vimos o nosso papel um bocado como dar um gosto para as coisas de Portugal para os nossos estudantes, não? E tivemos muito sucesso, em parte por o entusiasmo da nossa faculdade, não? Que temos docentes que adoram Portugal, que adoram tudo o que Portugal, o Brasil, a África lusófona, não? E os transmitem isso um bocado para os estudantes. E depois eles vão para os outros campos, não? Eles vão fazem coisas nessa indústria, fazem diplomacia, chegam a ser professores, mas sempre retém esse paixão para Portugal. E esse aniversário de hoje, os 50 anos, porquê que é importante marcar esta data? Ah, porque isso foi o momento em que oficialmente a Universidade de Oxford reconheceu o português como uma língua oficial que eles iam dar, porque as línguas modernas têm mais que 100 anos em Portugal, em Oxford, desculpa. E faz 50 anos que a universidade diz que agora vamos reconhecer português como uma língua que vamos dar oficialmente aqui na universidade. Ora, originalmente ficamos com espanhol, e esse é o padrão normal, não, no Reino Unido, que o espanhol sempre vai ligado com o português. E não tem o valor equivalente, porque muitas vezes é como o parente pequenino do espanhol. Só que nos anos 90 conseguimos a independência, não era como o nosso álgebra rota, que conseguimos ser um programa independente que reconheceu naquele momento que o português tinha mais importância do que antes. Então vai crescendo e a partir de então vai, não é exponencial, mas é uma coisa que cresce todos os dias, não? E todos os anos tem mais estudantes aqui de português, tanto no nível de licenciatura como de pós-graduação, que é outro aspecto muito importante dos estudos de português em Oxford, não? Porque são os doutores, os docentes do futuro. É notável saber que aqui em Oxford, que é neste momento considerada a melhor universidade do mundo, há um departamento de estudos portugueses completo, que tem beneficiado do dinamismo de várias pessoas, desde logo o iniciador, o professor Thomas Earle, mas também agora o professor Dr. Philippe Rothwell, que dinamiza bastante as atividades que têm a ver com, não só com Portugal e com as relações entre Portugal e o Reino Unido, mas, isto é importante sublinhar, também com outros países da lusofonia. Portanto, mulheres lusófonas, Angola, Brasil, para dar alguns exemplos, são áreas de investigação importantes aqui nesta cátedra. E, portanto, é uma satisfação enorme estar aqui, participar neste momento de celebração, mas também continuar a apoiar a Universidade e a cátedra, mais em concreto, nas linhas de investigação que prossegue na área dos estudos sobre a língua portuguesa. Uma equipa de investigadores portugueses está a desenvolver um processo de produção de combustíveis sintéticos. Esta investigação permite armazenar energia elétrica proveniente de renováveis. Investigadores portugueses estão a desenvolver um novo processo de transformar a energia elétrica em gás natural sintético, o metano. Esta produção de combustíveis sintéticos é feita através do hidrólise da água usando o grafite, permitindo também o armazenamento de energia elétrica proveniente de renováveis. Este processo é feito em duas fases. Numa primeira fase vamos produzir hidrogênio e CO2,
Depois, numa segunda fase, esse hidrogênio e CO2 vão para um reator catalítico, para uma operação dita de metanação, que transforma essa mistura de hidrogênio e CO2 em CH4. As vantagens são permitir transformar um vetor elétrico num vetor de gás e poder usar energia renovável mesmo quando não há sol, já que esta fica armazenada. Esta tecnologia pode beneficiar em especial os locais isolados onde existe uma maior necessidade de armazenar energia. Quando não está a ser usada, a energia renovável produzida fica guardada sob uma forma química para depois, quando for necessária, ser transformada novamente em energia elétrica. Vem-nos permitir pequenos as pessoas terem em sua casa unidades desta natureza e vai dar-nos já um conjunto de pequenas aplicações comerciais e tendo-lhe sido atribuído um prémio de excelência, precisamente por... pelas características únicas desta tecnologia. E nesta fase, aquilo que estamos a fazer é uma primeira fase scale-up, passar desta unidade experimental, laboratorial, para uma primeira unidade já de uma dimensão 10 vezes superior, uma dimensão que vai permitir uma produção de que estimamos em 200 litros de metano por hora. Esta inovação à escala mundial já recebeu o apoio da comunidade europeia para um estudo de viabilidade técnico-económica, mas tem de conseguir o financiamento de cerca de 1 milhão de euros necessários para passar à fase comercial. Foram as informações dadas nesta edição. Não se esqueçam de acompanhar o programa CPLP na ZMN, às segundas e quintas, às 5 horas da tarde, e repetição às terças e sextas, à mesma hora. Até a próxima.